Mandaram aqui no chat, ó. Já ouvi falar que a lança de Golias era quase do tamanho de Davi. Como ele conseguiu erguer e cortar a cabeça de Golias? Não, você tá falando não da lança, né? Da espada. Da espada, isso. Da espada, desculpa. Ele era um homem forte, né? Era um jovem forte. Ele era um camarada... Agora, foi difícil mesmo. Eu acho que a espada devia ter pelo menos uns 30 quilos. Mas 30 quilos, um jovem viril tem como carregar, mesmo que ele não seja muito, muito grande. Ó, vamos lá. O Jonathan mandou aqui. Como a amizade de Davi com Jonatas, filho do rei Saul, influenciou sua ascensão ao trono? Boa, excelente pergunta. Como é que chama a pessoa? Jonathan. Oi, Jonathan. Ah, ele tá falando porque tem o nome do Jonathan. Você sabe que Jonathan significa presente de Yahvé, né? Não sabia. É. Natan é presente. E esse prefixo Yo vem de Yahweh, né? Bom, Jonatas foi uma pessoa que Deus... Eu olho pra cá, né? Não pra você. Jonatas foi uma pessoa que Deus levantou para proteger Davi. Ele reconheceu a unção de Davi. Reconheceu a sinceridade de Davi. E Jonatas era sincero. Saul ficava muito bravo com ele. Ele dizia, você está protegendo um camarada que vai tomar o seu trono. E, no entanto, ele era um homem de Deus. E ele era diferente do seu pai, que era um canalha, que queria o poder pelo poder. Então, muitas vezes, Jonatas protegeu a Davi. Por exemplo, tem um momento em que Jonatas faz uma combinação com Davi, porque Saul está chamando Davi para ir lá, para comer com ele. E Jonatas falou, olha, eu não sei como é que está o humor dele, eu tenho medo que ele possa te matar. Então, o que ele combinou? Olha, eu vou fazer o seguinte, eu vou ver como é que está o humor do meu pai. Se tiver legal, eu vou fazer o seguinte, eu vou no campo com o meu escudeiro e eu vou atirar uma flecha. Se a flecha cair antes dele, então você pode vir que está tudo certo. Se a flecha estiver depois dele, você vai embora, porque o meu pai quer te matar. E nesse dia foi o dia que o Saul atirou a lança em Jonatas, né? Quando ele contou a história, Davi pediu para ir lá para Belém para sacrificar com o pai dele e tal, não sei o que lá. E Saul, que queria, né, pegá-lo ali e matá-lo ali, ficou com tanta raiva de Jonatas que ele atira a lança. E aí Jonatas vai, Davi está escondido atrás de uma pedra, e ele então manda o camarada atirar a flecha. Ele diz assim, olha, vai lá buscar a flecha, fala pro rapaz, né, que tá com ele, a flecha tá além de você. Quando ele ouviu dizer a flecha tá além de você, Davi entendeu que Saul queria matá-lo. E nesse momento o cara vai procurar, eles se encontram, se abraçam, choram, é lindo esse encontro. E aí quando Jonatas fala, olha, você vai ser rei. E se eu tiver vivo, eu vou ser o seu segundo. Mas se eu tiver morrido, eu quero que você seja leal com a minha família. Por quê? Naquele tempo, qual era o costume? Você matou o rei, você tem que matar a família inteira. Claro, porque senão vai ter vingança. Vai ter alguém de lá que vai querer o seu rei, o seu trono. E Davi prometeu a ele. E isso se concretizou, porque depois, mais pra frente, a gente vai falar sobre isso também, quando morreram os três filhos de Saul, assumiu um chamado Isbossete, que era um boçal, era um fraco. Mas Isbossete governou 2 anos nas tribos do norte, Israel, e ele lutou contra Davi. E Davi não matou, mas vencia ele. Quando ele morre, aí então Davi assume em Hebron primeiro, depois sobre todo Israel, e um dia Davi fala, escuta, não tem nenhum filho de Jonatas para que eu possa exercer misericórdia com ele? E aí eles disseram, não, tem um que é aleijado dos dois pés chamado Mefibosete. Aí ele manda chamar o Mefibosete e o Mefibosete acha que ele vai matá-lo. E ele fala, não, eu tenho a partir de hoje eu vou te dar todas as terras que era do teu avô Saul, vão ser suas. Porque o camarada, com medo de morrer, ele passou anos e anos como mendigo na rua. Ele não podia trabalhar, ele ficava pedindo esmola. Aí Davi fala, a partir de hoje você vai comer na minha mesa. Ele fazia as refeições com Mefibosete por amor a Jonatas. E deu todas as terras que era de Saul, quer dizer, ficou riquíssimo, né?